A Royal Enfield Hunter 350 já é a terceira nova máquina da fabricante indiana com um monocilíndrico de 349 cm³. Marcos e Dietmar descobriram como a Naked anda de bicicleta em comparação com a Meteor 350 Classic 350 durante um teste bastante frio. A Hunter 350 é uma máquina muito acessível. Custa 4.500 euros e está disponível em 6 cores muito atraentes. A lista de acessórios para o Hunter é gerenciável. Há, por exemplo, um protetor de panela de óleo, protetor de motor, um encosto para o passageiro, um para-brisa colorido e indicadores de LED, bem como um estojo para o lado direito. A lista completa de acessórios pode ser encontrada no site da Royal Enfield. Um pouco estranho, em todas as fotos e materiais publicitários você pode ver o HNTR 350 com instrumento adicional para navegação curva-curva, mas esse recurso está faltando em nossa máquina de teste, bem como na lista de acessórios. No entanto, também é possível que a nossa moto de imprensa não corresponda bem à série, se necessário basta entrar em contato com o revendedor RE. Visualmente, gostamos muito da Hunter 350. Ele não parece tão retro quanto o Classic 350, mas ainda parece maravilhosamente clássico com seu fole, farol redondo e suportes estéreo. O ensaio do assento guarda a primeira surpresa positiva. Com uma máquina um pouco menor, esperávamos menos espaço, especialmente para o passageiro, mas tanto Marcos quanto Dietmar se sentiram em casa tanto na frente quanto atrás. Há alças de apoio razoáveis para o passageiro e o assento também é bem largo e confortavelmente estofado. Claro, você não deve esperar o lugar de uma bicicleta de aventura, mas é o suficiente para o passeio para o Mar Báltico. O baixo preço da Hunter 350 é especialmente perceptível no equipamento. Além do abraço de dois canais, não há ajudantes técnicos. No cockpit, no entanto, descobrimos pelo menos uma luz de alerta de perigo, um computador de bordo com indicador de marchas e uma tomada de carregamento USB na embreagem. Assim, você pode facilmente montar seu telefone no guidão de largura média e carregá-lo enquanto pedala. As alavancas de freio e embreagem não são ajustáveis em alcance, encontramos uma embreagem de cabo, bem como espelhos redondos clássicos que permitem uma visão bastante medíocre para a traseira. A iluminação também vem da maneira clássica sem tecnologia LED. A estrutura tubular de aço com o casco inferior duplo é fixada ao motor. O garfo telescópico convencional de 41mm não é ajustável, mas os amortecedores estéreo estão, pelo menos na pré-carga. O curso da suspensão é bastante curto, com 130mm na dianteira e 105mm na traseira. Os freios também estão no lado simples. Na dianteira e traseira encontramos um único disco com pinças de freio da Bibre. Desde os primeiros metros, fica claro que torna a Hunter 350 tão especial. Ela é leve como uma pena. Parece ainda mais leve durante a pilotagem do que a folha de especificações sugeriria. Lembra muito uma moto de 125 cm³, pelo menos mais do que uma 2. Se você subir de uma grande moto para a Hunter 350, primeiro você tem que se acostumar com o comportamento de Tarnimo Kick-like. Manobrar também é fácil, então o Hunter 350 também é adequado para pessoas menores e não tão fortes. A baixa altura do assento se encaixa nisso, para que você não precise ter pernas longas para ter um pé seguro nesta moto. O som do Royal Enfield é deliciosamente pinico, semelhante aos outros dois 350S. O monocilíndrico ressoa sonoramente e soa mais como 500 cm³ do que 350.
Mas a máquina não é tão barulhenta assim. Apenas 89 dBA estão no documento de registro do veículo. Os vizinhos estão felizes com isso. O maior comprometimento do piloto do HNTR é certamente em termos de desempenho. Onde? Quem realmente quer dirigir uma moto dessas? A máquina tem apenas 20 cavalos e 27 Nm de torque e é exatamente assim que se sente. É claro que manobras animadas de ultrapassagem ou largadas de semáforos da Porsche não são possíveis, mas isso não importa. O que está sempre nele é motociclismo puro no modo frio. E mesmo sem paradas de reabastecimento em distâncias muito longas, graças ao baixo consumo, a autonomia é de quase 500 km. O Royal Enfield Hunter 350 é, portanto, não só barato em termos de preço de compra, mas também em termos de manutenção. Outra vantagem na baixa potência é a baixa demanda resultante em freios e chassis. O desempenho de frenagem não é particularmente grande, o que não é realmente necessário nesta moto leve e lenta com uma velocidade máxima de 114 km por hora. Também não precisamos de tração ou controle de rodas. A máquina não vai subir na frente nem a roda traseira vai girar, nem mesmo a todo vapor. E o chassi também não precisa ter o melhor desempenho nesta moto, então também é suportável que você dificilmente pode ajustar nada aqui. No entanto, a Hunter 350 parece muito coerente e até um pouco mais apertada do que esperávamos. Ele anda tão crescido quanto o Classic 350, o que é muito divertido. Resultado, a Royal Enfield Hunter 350 é uma motocicleta como uma boa amiga. Exala extrema serenidade e é mais fácil de pilotar do que quase qualquer outra moto devido ao seu baixo peso e ergonomia. Ele se adapta a todos os motociclistas, não importa qual estátua. Claro, você não deve esperar milagres dele, especialmente em termos de desempenho, mas ninguém que está considerando comprá-lo também fará isso. É bonito e simples e não muito pode quebrar nesta máquina também. O preço de compra, os impostos, o seguro, a gasolina e os custos da oficina devem ser reduzidos ao mínimo. Dificilmente você pode ser mais barato e mais elegante na estrada, se é que talvez com a Classic 350. Eins, ab geht's los, das Ding. Vierter Gang. Und 100, jawohl, klappt doch. 3, 2, 1, los geht's. Ich bleib auch mal im vierten. Nee, komm, den fünften schaffen wir auch noch.